O evento, organizado pela 6ª Subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, juntamente com a Unisul e apoio da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, reuniu mais de 600 pessoas. Que a qualificação é o que nós buscamos na nossa vida diária, né? E esse evento, as palestras vão da improbidade administrativa, que é voltado para a administração pública, que o público-alvo aqui são os prefeitos da região, que estarão chegando daqui a pouco aqui ao evento, e vai até o direito penal, a Lei Maria da Penha, que é a última palestra, da quinta-feira. A Unisul vem buscando fortalecer cada vez mais o que nós chamamos os ambientes de aprendizagem da universidade. E cada vez mais nos convencemos de que os ambientes de aprendizagem têm uma relação direta com a realidade vivida do dia a dia, né? Então hoje você fala em salas virtuais que são globalizadas, né? Você tem ambientes de aprendizagem de pesquisa, da extensão. O público da conferência é formado por profissionais da área do direito e estudantes. A programação segue até a próxima quinta-feira com palestras de diversas áreas do setor jurídico. A abertura do evento foi realizada pelo desembargador João Henrique Blasi, falando de improbidade administrativa. Nesse momento em que o povo brasileiro foi às ruas para manifestar-se sobre os mais variados temas, um deles foi a impunidade. Então é preciso que haja de parte do julgador sensibilidade, razoabilidade, para saber discernir o joio do trigo e condenar aqueles que realmente praticarem atos desonestos, portanto atos ímprobos, e inocentar aqueles que não tiverem praticado atos com essa natureza.